Então, pessoal, aqui eu tenho um receptor Turnage, do rádio Turnage 9X V2, tá? Esse receptor, ele é meio grandão, dependendo do aero que você quer colocar, né? E fora que tem o cabo da antena, tudo aqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar ele dessa caixinha aqui e vou mostrar para vocês como é que fica bem mais compacto, tá? Vamos ver como é que... Vou mostrar o passo a passo aqui como é que vocês devem fazer. Lembrando também, ainda em tempo, que esse receptor da Turnage, ele pode ser usado também, bindado no rádio Fly Sky, tá? O FSI6 ou o FSI10, tá bom? Tem vídeos aí no canal que mostra, fala desse rádio aí, tá? Então eu vou mostrar aqui o passo a passo. Nós vamos primeiro remover a capa. É importante a gente ver a posição que estão os canais aqui, tá? Porque nós vamos ter os pinos aqui expostos, né? Então, canal 1 aqui embaixo. A gente faz toda a marcaçãozinha certinho para não, depois não ficar se perdendo qual é o canal, tá? Então vamos abrir aqui. Tem dois parafusos aqui. Vocês vão precisar de uma chave Philips bem pequena, né? Então o parafuso está aqui, um e dois. O que que vai acontecer? Nós estamos tirando a placa interna dele, ó. A tampinha, nessa mesma posição que você tira o parafuso, você abre a tampa, tá? Coloca a tampa de lado. Aqui dentro você vai ter a antena, né? Está conectada aqui. Essa antena normalmente ela costuma quebrar nesse ponto aqui, tá? Então a gente vai dar uma reforçada também quando for fazer isso. Então o que que vai acontecer? Nós vamos remover aqui do interior a plaquinha. A gente pega aqui com cuidado, ó, levanta, vai levantando, ó. Nunca puxe pela antena, tá? E puxa ela nesse sentido aqui, ó. Tá? Ó. Então aqui, ó, a gente, antes de tirar totalmente, a gente olha onde é que começa o canal 1. Então o canal 1, olha aqui, ó. É esse aqui, que nesse lado tá embaixo. Então é aqui na placa. Ó, quando você remover a placa, esses três primeiros pinos aqui são referentes ao canal 1, tá? Para você não se perder, o que que você pode fazer? Pega uma caneta dessas de marcar CD, DVD, faz uma pintinha aqui, ó. Qualquer lugar aqui, uma marquinha, tá? Pode ser até dos dois lados, não tem problema nenhum. Aqui em cima, ó, tá? Na própria placa. Você saber que aqui começa o canal 1, depois o 2, o 3, o 4, o 5. Tá? Isso só para não se perder depois. Bom, a caixinha a gente pode guardar, amanhã depois você pode querer usar ela novamente, né? Lembrando sempre que essa caixa aqui é uma certa proteção para a placa, né? Então, dependendo do local que você vai pôr no aero, você tem que tomar cuidado para não afetar o circuito aqui. Por isso que nós vamos tomar esse procedimento, eu vou mostrar esse procedimento que a gente vai fazer a seguir, revestindo essa placa com fita, tá? Ela vai ficar bem menor mesmo, tá? Pronto, aqui tá a caixinha que você vai guardar, tá? Aqui a gente já nota a diferença de tamanho, né? Ó, tá? O que que eu faço então? Eu vou fazer o seguinte: existem essas fitas aqui, essa aqui é tipo uma fita, o mesmo material, parece, o material parece fita isolante. É uma fita de demarcação, de solo, tem na cor amarela, tem branca, tem vermelha, tal. É aquelas fitas, às vezes você vai no banco, tem aquele risco, né? Fique atrás da linha amarela, é uma fita dessa colada aqui. Você encontra em casas, assim, de embalagem, lugar que vende esse tipo de coisa mesmo, sinalização, né? Então, o que que a primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte, ó. Eu pego um pedaço da fita, né? Vou cortar aqui o pedacinho, aqui no vidro. Pego um pedacinho dessa fita. E com estilete eu corto aqui. Corto um pedacinho. Pronto, já tirei um pedacinho. O que que nós vamos fazer? Nós vamos pôr aqui em cima, ó. Lembrando
de não esquecer o lado que está marcado aqui, o canal 1, tá? Então colo aqui em cima, colo em cima dos pinos mesmo, tá? Ó, opa, coloco ela aqui em cima dos pinos e aperto, tá? Pode apertar contra a mesa mesmo, pino, esse pino, esses pinos são bem fortes. Ó, vai ficar marcadinho aqui os pinos. Lembrando que o nosso pino canal 1 está aqui deste lado aqui, ó, onde eu fiz a marca, então ele está aqui. Esses primeiros três pinos aqui, essas primeiras marcas, é o canal 1. Eu, com a ajuda de um servo, tá? Deixa eu pegar um terminal, um cabo de servo. Deixa eu só pegar aqui que eu esqueci. Deixa eu pegar um aqui. Esse terminalzinho aqui de um ESC, de um servo. Tá? Vou pegar um servo que é mais levinho, né? Aqui, ó. Pronto. Esse terminalzinho do servo aqui, ó, que vocês estão vendo. O que nós vamos fazer, ó? Nós vamos chegar aqui, ó, nas trilhas que ficou marcada aqui no plástico e vamos empurrando, ó. Já furou um, tá? Se furar muito assim, igual eu exagerei agora, não precisava, né? Mas a gente vai furando aqui, ó. Eu deixei escapar. Aqui, ó. Segura na posição aqui, ó. E vai empurrando aos pouquinhos, devagarinho, ó. Só para ele furar aqui o plástico, tá? A fita. Ó, fazendo um por um até o canal 9 aqui, canal 8, 9. Vamos fazendo aqui, ó. Vou empurrando essa fita aqui. Porque os pinos vão ter que ficar de fora, né, gente? Senão você não vai conseguir conectar nada. Pronto, ó. Eu já furei todos os pinos, a gente vai baixando aos poucos. E agora é só puxar aqui, ó. Ele já tá encaixado. A gente dá uma puxada aqui. Opa, faltou um ainda. Faltou o último aqui, ó. Aqui, ó. Pronto. Só para permitir que os pinos saem para fora do revestimento aqui, tá? Então já revesti essa parte da placa. Ó. Está revestido aqui. Dá um acabamento aqui, empurrando até o final. Um por um. Essa parte é a mais chatinha do processo, tá? Porque você tem que ficar colocando, expor os pinos, né? De forma que fique bem uniforme aqui, um acabamento legal, né? Ó. Tá? Pronto. Acabou aqui. A gente estica o máximo que pode esticar aqui, ó. Ó, puxa pro lado. E cola a fita aqui, ó. Ó como vai ficar. Tá? Depois de feito isso, que tem uma parte aqui que tem um espaço, que não tem pino, né? Pronto. Tá? Deixa eu só. Não esquecendo de manter a marca do canal 1, tá? O canal 1 tá desse lado aqui, ó. Ó, eu pus a pintinha aqui, tá? Vou marcar aqui o canal 1. Continua sempre marcando, porque depois você cola a fita e esquece onde é. Mas não tem problema também, dá pra só testar, né? No rádio. Aí o que que a gente faz? A gente vai terminar de revestir esse receptor aqui.
Então, vou cortar um pedaço da fita novamente, mais um pedaço. Estilete. E vou passar aqui, ó. Bem juntinho aqui dessa parte aqui. Cola aqui, ó. Bem pertinho. Mas não fecha ainda, não enrola, tá? Deixa aberto. Coloquei meio torto. Vamos acertar mais aqui. Ó. Dá uma acertada com a mão. E é importante também que sobre aqui onde tá a antena, tá, gente? Ó. Sobre um pouco pra cá. Ó. Nessa parte que tem a antena. Que aqui nós vamos colar outra fita por cima. E vai acabar dando uma reforçada aqui, ó, na antena. Cortar outro pedaço igual. Pode sobrar, não tem problema. Melhor sobrar do que faltar. Ó, cortei outro quadradinho de fita e vou colar do outro lado. Agora essa fita aqui, quando ela fixar aqui cola com cola, as duas faces de cola com a outra parte que eu já coloquei anteriormente, ela não sai mais, ó. Sai se você quiser tirar, lógico, né? A antena a gente procura pôr um pouquinho reta e pressiona aqui, assim, ó. Põe um pouquinho reta e faz uma leve pressão aqui, ó. E vamos acabar aqui, porque tem um lado aqui que tem os componentes, né? Então, fica mais alto, mas, tá? Nunca esquecendo de deixar a marquinha, o lado que é o canal 1. Pra você não confundir depois. Prontinho. Tá? Se você achar que não ficou muito bom, muito forte, muito firme, você pode passar outra camada de fita para acabamento. Agora, com a ajuda de uma tesoura, nós vamos recortar aqui essa parte, esses excessos, tá? Então você vem aqui, cuidado para não cortar o fio da antena, hein, gente? Ó, vamos cortar aqui os excessos. Prontinho, cortadinho, bonitinho. Aqui às vezes eu dou uma chanfrada aqui também, ó. Cuidado com o fio da antena. Puxo o fio de antena de lado e eu dou uma chanfradinha aqui para ele ficar mais arredondadinho aqui. Prontinho, ó. Tá feito o processo. Então aqui, ó, desse puta receptorzão grande aqui, ó, você ficou com uma plaquinha bem compacta, isolada de qualquer contato aí com campos elétricos e não sei o quê, porque essa fita aqui, ela é uma fita isolante, né? De certa forma, pode ser feito também. Se você não tiver essa fita, pode fazer com fita isolante também, que fica bom. Tá? Aquela fita isolante comum que você usa em eletricidade aí para encapar fio. Mas posso dar outra. Tá? E aqui fica esse acabamento aqui, tá, gente? Então esse é o receptor Turnage antes. Aqui, ó, grandão, incômodo. E depois, aqui você vai ter, ó, é só contar os pinos, tá? Você já tem o canal 1, então vai ligar o servo aqui no canal 1. Ó, lembrando sempre que o pino do sinal, o canal 1, começa aqui, ó, ó. Você pode acompanhar, se você se perder, você acompanha por aqui. O pino do sinal e o último ali, ó, o pino do sinal, que é os três fios do servo, né? Que aqui no caso é marrom, vermelho e branco e laranja, né? Desculpa. Essa parte dos contatos exibidas aqui no terminal vai ficar sempre assim, ó. Vou ligar esse servo no canal 1. Então são os três primeiros pinos. Aqui. Prontinho. Não fica nada a dever, fica muito pelo contrário. Você vai estar economizando aqui no um pouco de peso no aero. Quer ver? Pegar um pouquinho a balança aqui, só para a gente ver quanto, de curiosidade, só para ver quanto pesa esse plástico aí do receptor. Só de curiosidade. Vamos pôr a balança aqui.
Então, gente, só por curiosidade aqui, vamos ver quanto pesa aqui o plastiquinho aqui, ó, que nós tiramos. Ó, são 9 gramas, tá? 9 gramas. O receptor completo, ele estava pesando 21 gramas, tá? Olha aqui como vocês podem ver aqui. 21 gramas. Agora, tirando a caixinha, ele vai cair para meros 11 gramas, tá? Então aí, já viu que diminuiu até o peso do aero. Então, é isso aí, gente. Então fica assim, ó. O receptor tá ligado aqui, tá transformado numa coisa pequena. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Curta o canal aí, um abraço.